you tell me stories. You tuck me in, and the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming sound machine, always speaking, left emotional scars. Now I'm 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. Olá, amigos do canal Multi César, como vocês estão? Tudo bem? O voo de hoje é na cidade de Pedro de Toledo, no Vale do Ribeira. Antes de mais nada, se inscreva no canal, deixe aí o seu comentário. Contamos com vocês. Vamos ao vídeo. Vizinho dos municípios de Itariri, Juquitiba e Miracatu, Pedro de Toledo se situa 24 quilômetros a norte-oeste de Peruíbe, a maior cidade nos seus arredores. Possui aproximadamente 11 mil habitantes, segundo o IBGE de 2022. A cidade de Pedro de Toledo recebeu seu primeiro impulso em 1912, com a chegada da Estrada de Ferro Sorocabana, que veio facilitar o seu desenvolvimento, principalmente no setor de agricultura, que teve por onde escoar seus produtos. Nesta época, o nome do município era Parada Carvalho, e depois Alecrim, em virtude da quantidade dessa erva encontrada naquela época enquanto distrito. Alecrim pertencia à comarca de Prainha, que é atualmente Miracatu. Com a sua emancipação, em 9 de abril de 1949, passa a chamar-se Pedro de Toledo, em homenagem ao estadista, diplomata e ex-governador paulista da década de 30.
Pedro de Toledo, o célebre político brasileiro, nasceu em São Paulo em 1860 e faleceu no Rio de Janeiro em 1935. Formou-se em Direito em 1884 e foi eleito deputado estadual em 1895 e deputado federal em 1905 e 1907. Foi ministro da Agricultura, Indústria e Comércio do governo de Hermes da Fonseca em 1910. Foi ministro do Brasil em Roma e em Madrid, e em 1913, embaixador em Buenos Aires, e em 1922, cargo em que foi aposentado. Preso e exilado, retornou ao Brasil em 1934, com saúde abalada, falecendo pouco depois. Assinou o decreto que institui o Brasão das Armas de São Paulo em 1932. Foi jornalista e diretor de O Estado de São Paulo, foi membro da Academia Paulista de Letras, da qual é membro fundador, publicou um trabalho sobre o quarto centenário do Brasil, estreitou os laços de amizade entre Brasil e Argentina nos anos em que trabalhou em Buenos Aires. Patriota humanitário, cristão autêntico, abrigou em Buenos Aires exilados políticos da Revolução em 1924, acontecida no Brasil. E esse foi o voo de hoje. Agradecemos por ter assistido esse vídeo. Pedimos que você deixe o seu like, o seu comentário, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Deus abençoe a todos, um grande abraço e até o próximo vídeo.